Lourdes Dill, natural de São Paulo das Missões, da região das Missões, aqui do Rio Grande do Sul. Os meus pais, a Emelda Staudt Dill, ainda vive, meu pai falecido, Silvinus Dill, e ambos também nasceram naquela região lá, São Paulo das Missões. E eu nasci no dia 29 de setembro de 1951. Nós somos 11 irmãos e eu sou a segunda mais velha da família. Também minha família é uma família muito cristã, de valores éticos, morais, eclesiais, e também uma família muito politizada. E uma família, assim, diria assim, de muitos valores e muito participativa dentro da comunidade onde moram. Então eu tive uma infância também muito alegre, muito feliz e muito de convivência com meus irmãos, minhas irmãs e também com a vizinhança. Na colônia é muito costume, né? As crianças da redondeza se reúnem e nosso principal encontro era sempre durante a aula, enquanto a gente ia para a aula, ia junto, né, em grupinho. A gente ia a pé, 3 quilômetros, né, longe da escola. E depois também aos domingos. Domingos era o dia que a criançada se encontrava. Cada um em casa já tinha, a partir dos 7, 8 anos, sua tarefa para cumprir. Minha tarefa era muito cuidar da cozinha. Nos intervalos, a gente ajudava nas lavouras. Quando eu tinha 6 anos de idade, nós era um dia chuvoso, muito frio no inverno. E daí a gente recebeu uma visita de uma irmã chamada irmã Ana Eberling. Nós estávamos todos reunidos, já era escuro, fim de tarde. Ela veio a cavalo lá do Cerro Largo. E estávamos sentados em redor do fogão, tomando chimarrão, toda a família, né? E daí ela entrou em conversa, também nessa dimensão da coleta, mas ela perguntou assim, quem de vocês gostaria de ser irmã ou padre? Aí eu levantei a mão e disse, eu quero ser. E foi nesse momento que eu me sensibilizei para a vida religiosa. Eu disse, eu quero seguir essa vocação. 6 anos, eu não tinha muita noção do que era, né? E daí ela lançou uma bala para cada criança. E essa bala me marcou. Uma balinha bem pequenininha, assim. Mas o gesto dela, o gesto do sorriso dela e a vocação dela me atraiu. Eu entrei no convento lá de Cerro Largo, as Filhas do Amor Divino, no dia 24 de fevereiro de 1969. Trabalhei no Paraná, em Campo Mourão, em Santo Cristo. Então, assim, várias comunidades, porque nós, na vida religiosa, nós temos a itinerância. A gente não escolhe a comunidade e as pessoas com quem quer trabalhar. É a congregação que um pouco dialoga e que ajuda a definir. Nós assumimos a coordenação dessa obra no dia 6 de março de 1987. Uma grande bênção, uma grande celebração no bispado, né? Então, Ivo, com seus tamanhos de mão, ele deu essa bênção, né? E valeu para sempre. Em 1994, então, no dia que nasceu o Plano Real, nós fizemos a primeira feira ampliada de economia solidária, que hoje é a Feira de Economia Solidária do Mercosul, da América Latina, e já com articulação mundial com todos os continentes. Então, cada um de nós que vem a esse mundo tem um papel a cumprir. Às vezes 50 anos, 100, eu quero chegar aos 130, né? Então, assim, nós temos uma missão a cumprir, uma história. Eu acredito que todos nós que passamos por esse mundo não queremos ser um país morto. Nós queremos ser agentes da solidariedade, da transformação. Mas isso não quer dizer que eu sempre vou ficar aqui em Santa Maria, isso também eu quero dizer. Meu tempo aqui está meio assim, né? E a missão é nossa, a congregação quer criar também outras experiências em outros lugares, do Brasil e do mundo. Então eu, daqui a uns anos, eu vou me dispor para ir numa outra região. Um dos sonhos que eu tenho, a gente não sabe se um dia vai se viabilizar, um dia trabalhar à noite. Esse é um sonho que eu tenho. Deus me dê a graça, a saúde e a possibilidade de um dia ir para lá. Então meu sonho um dia, talvez, para uma missão desafiadora dessas. É completar um pouco os sonhos da vida que eu tenho, ou para a África um dia, vamos ver. Deus é que sabe.